Gente, não deixem subir pra cabeça. Não deixa. Não deu. Aqui tá o nosso pastor, pastor David. Deixa, eu vou. Homem. Vamos orar lá, O cara só quer saber de dinheiro, dinheiro, dinheiro. Tem coisas que tem valor, não preço, pessoal. Fica essa mensagem pra vocês. Yeah.
E aí a pastora queria te dar um abraço e receber você como filho de Deus.